Amanhã é o primeiro dia de provas do Enem em horário de verão, viu? O sábado foi dia de revisão para muitos candidatos. Não teve descanso na véspera do exame. Aula de geografia em pleno sábado. A revisão lotou a sala nesse curso preparatório para o Enem. Em muitos, a preocupação está estampada no rosto. Outros sofrem com a pressão da família. É o peso da família em fazer você passar. Isso deixa bem apreensivo. Mas não é a geografia e nem a matemática que preocupam. É a redação, o tema da redação, né? Porque é, tanto a Lei Áurea, né, que está fazendo 200 anos esse ano, pode ser um tema atual, mas outras coisas também que estão acontecendo na política. E ela também pode ser uma aliada. Se você se preparou bem para o Enem, através da redação, você está um passo à frente de todos os demais. Os candidatos vão responder 45 questões das provas de linguagens, códigos e tecnologias e 45 questões das provas de ciências humanas, além de produzir uma redação. A prova terá 5 horas e meia. Os candidatos que não quiserem entrar para a lista de faltosos do Enem devem ficar atentos aos horários de fechamento dos portões na capital e no interior. Os portões fecham às 10 horas da manhã no Acre e em 13 municípios do interior do Amazonas. Benjamin Constant, Atalaia do Norte, Boca do Acre, Eirunepé, Envira, Guajará, Ipixuna, Itamaraty, Jutaí, Lábrea, Pauini, São Paulo de Olivença e Tabatinga. Na capital e nos demais municípios do estado, os portões fecham às 11 da manhã. Manaus sempre engarrafa, sai cedo, corre, não vai dar esse prejuízo ao longo de um ano de uma formação. Esse é o segundo ano que o Enem será aplicado em 2 domingos. No próximo, os alunos vão responder as questões sobre ciências da natureza e matemática. Pois é, as provas do Enem já vão ser aplicadas em horário de verão, que começa à meia-noite desse domingo. Os moradores de 10 estados e também do Distrito Federal vão ter os relógios adiantados em uma hora. E por causa do novo horário, a partir de segunda-feira o Jornal em Tempo também começa mais cedo, às 5h20 da tarde. O Natal chegou mais cedo nas lojas de decoração e também nos shoppings. A corrida para comprar os enfeites natalinos foi grande neste sábado. E olha, tem árvore de Natal e adereços de tudo quanto é preço, viu? Ah, o Natal, a época do ano mais encantadora. Momento também em que o comércio se aquece. É o período mais animador para os comerciantes. E nas lojas, a procura por enfeites natalinos já começou. Não é mesmo, Thiago? É, a gente aproveitou hoje, o sábado, para dar uma pesquisada nas árvores. Os valores estão um pouquinho ainda, um pouco puxado, mas até dezembro a gente escolhe alguma coisa. Mas, Thiago, não se preocupe. Vamos te ajudar nessa missão. As árvores de Natal têm de todos os valores. A mais barata custa R$ 5,90. Quase de graça, hein? Mas se você achou pequena, tem essa outra, um pouco maior, que custa R$ 79,00. Agora, se você quiser e tiver um orçamento alto, pode levar essa, que custa R$ 2.656,90. Aqui na loja você pode fazer um Natal com R$ 50,00, com R$ 30,00, com R$ 50,00, com R$ 100,00, com R$ 1.000,00, enfim, tem Natal para todos os bolsos. Essa professora veio em busca de pisca-pisca, bolas para a árvore de Natal e promoções. Temos que aproveitar os preços, né? Estão bem em promoção, então a gente veio aproveitar. E para evitar a confusão de dezembro também. Com certeza, que fica aquele corre-corre, né? O pisca-pisca mais barato é vendido por R$ 8,90 e o mais caro no valor de R$ 69,90. Já a bola natalina mais simples custa R$ 2,90 e as mais enfeitadas chegam a custar R$ 29,90. Isso nas lojas, porque nos camelôs tem nada natalino ainda não. Nós andamos em várias ruas aqui da cidade de Manaus atrás de um camelô que vendesse produtos natalinos. E a única banca que a gente encontrou é da Dona Raimundinha. E ela tem vendido mais barato. Dona Raimundinha, se a pessoa vier aqui com R$ 50, dá para montar uma árvore? Dá. Pode vir que dá, para comprar a árvore e levar montada. Não importa se o orçamento é alto ou baixo, o importante mesmo é entrar no clima natalino. Mas que seria um sonho ter aquela árvore de R$ 2.000. Ah, como seria! É
linda, né? Parece cedo para falar de Natal, mas a gente vai conversar ao vivo com o repórter Vitor Gouveia, que está em um shopping da capital, onde o Natal também já chegou. Tem vitrine e decoração já em clima natalino por aí, né, Vitor? Boa noite. Boa noite, Mariana. Boa noite a todos que estão assistindo o Jornal em Tempo. Olha, Mariana, hoje foi dada a largada ao Natal aqui nesse shopping na zona centro-sul de Manaus. Como vocês podem acompanhar, vou pedir para o Thiago Silva mostrar. O Papai Noel está acabando de chegar aqui no shopping. Muitas pessoas estão aqui acompanhando, muitas crianças, muitos pais trazendo as crianças. Ele acabou de chegar aqui, todos os duendes. E uma programação especial foi montada para todo esse, para o Papai Noel. Quem vai explicar para a gente essa programação é a Isa Lucena, que é a diretora de marketing aqui do shopping, e ela vai explicar toda a programação para a gente. Boa noite, Isa. Explica para a gente como que vai funcionar essa programação. Boa noite. A gente, como está, eu passei o Manaus Shopping, está iniciando hoje a programação de Natal. Temos Papai Noel, que como está chegando, vocês viram aí essa festa, a gente se emociona, né? Fica até meio sem palavras. Olha, eu engasguei um pouquinho aqui, que ele chegou bem na hora do vivo, mas ainda bem que deu certo. Deu certo. Então, a partir de amanhã, o Papai Noel estará aqui no Manaus Shopping, esperando por vocês, sempre de uma da tarde até as 9 da noite. E Isa, o que mais que vai ter aqui no shopping? O Papai Noel vai estar sentado na poltrona dele, mas quais as outras programações? Temos um parque de Natal maravilhoso aqui no Manauara Shopping, fantástico, Natal interativo, que as crianças vão poder participar, tem um tobogã gigante, tem uma árvore de Natal gigante, tem uma vila de Natal para as crianças explorarem, tem um Natal maravilhoso aqui no Manauara Shopping esperando por vocês. E o melhor de tudo, paga alguma coisa, Isa, para usufruir disso tudo? Nada, totalmente gratuito aqui para todo mundo. E olha, Mariana, então é isso. A festa começou aqui no shopping, como a gente pode ver, vai ter uma apresentação agora especial aqui para as crianças. E daqui a pouquinho o Papai Noel vai receber as crianças. E olha, Mariana, eu trouxe a minha cartinha. Daqui a pouco eu vou entregar para ele, bora ver se ele vai me dar esse presente. E você, Mariana, trouxe a sua cartinha? Vai trazer para ele ou não? Volto com você do estúdio. Oi, Vitor. Já escrevi minha cartinha, mas ainda não levei. Vou entregar pessoalmente para ele aí no shopping. Viu? O Jornal em Tempo de hoje termina aqui, mas você também pode acompanhar o nosso conteúdo pelo Facebook TV em Tempo e pelo Instagram TV em Tempo Online. Um ótimo fim de semana para você. A gente volta a se encontrar ao vivo na segunda-feira, já no horário de verão, às 5h20 da tarde. Eu te espero. Tchau, tchau.